got some cool on the face. Been not the night before. The man who died. Bora, galera! Bora, bora se divertir com esses R$40 nós pagamos pra entrar aqui com o beijo chorando. Olha que coisa mais linda. Oi. Olha, oh, ah, verdade. É uma rede para descanso, proibido pular. Proibido, mas quer pular? Não, tá escrito proibido pular, Lucas. É para descanso. Eu vou descansar. Então descansa aí, sobe. Pra deitar. Deita. Deitar, proibido pular. A mãe já tá caindo aqui. Tá caindo todo dia? Toda hora, né, filho? Ai. Agora eu entendi meu pezinho. Ai, Deus. Só nós mesmo. Deixa eu ver o que tem aqui. Trilha dos Anões. 1.200 metros. 30 minutos. Ah, filha, vamos ver essa trilha, filha. Uma trilha. Cadê seu pai? Vamos lá. Vai lá. Uma trilha. A gente devia ter trazido coisas pra fazer um lanchinho, né? É. É que a gente não sabia. Oh, por favor, não fazer barulho, não alimentar os animais, não ultrapassar as cercas de proteção, não jogar lixo no chão. É. Não pode fazer nada disso. Senão você é expulso daqui. Cadê a Laís? Eu vou chamar o pai. Mãe, se fazer essas coisas, vai ser expulso. Né, mãe? Uhum. O moço vem aqui expulso. E briga com a gente, dá uma bronca. É. Fala, já que você não respeita a natureza, então vamos sair fora. Nossa, que lindo. Lindo. Vamos esperar o papai? Quanto? Devagar, filho. Seu pai não tem limite. Meu Deus! Alto demais! Não vai alto, Paulo! Aí eles não. Não, chuta! Ai, Deus! Test drive do balanço. Durabilidade, nossa. Filho, não vai ali atrás. Eu empurro o pai. Não, não dá. Hahaha, meu filho. O balanço bate em você. Machuca.
Pai, minha vez! Pai, minha vez! Pai! A minha vez! Nossa, até um fio na bexiga. Pai, minha vez! Calma, tem que parar pra descer. Mais alto! Mais alto? Vai, balança aí, meu. Isso. Terceira parte, tá escrito. Serra. Eu amo, coraçãozinho, eu amo. Calma aí, serra. Ai, que é isso? Vai. Plantinha. Agora vamos. Aí, galera, estamos aqui no Mirante Serra Parque, aqui em cima da serra do Rio do Rastro, que a gente subiu agora. Meu lugar é top aqui, hein? Só que é particular, é pago. R$20 por pessoa e pode desfrutar do que tem aqui. Parquinho, balanço infinito, mirante, mesinhas para poder fazer piquenique, tem uma trilha ali, trilha dos anões. 30 minutos de caminhada na trilha, a gente acabou não indo ainda porque as crianças cansam, né? Aí a gente vai só andar por aqui mesmo. Eu só posso pisar em pedras. Não força, filha. É um enfeite. É um pau. Pra ninguém arrancar. Você já viu aqui? A mãe não levanta. Não quer levantar, mãe. Não é pra levantar, gente. O Lucas sai da beirinha, hein? Esse cânion aqui, hein? As mesinhas para fazer piquenique. Comprei, Gadiel. Vamos! Ali deve ser uma cidade, ali outra, sabe? Lá outra. Nossa. Nós andamos. A gente andou igual camelo nessa trip, galera. Todo lugar que a gente vai, a gente anda, anda, anda. Ai, que coisa linda. Cansaram? Doé. Dá um cansaço.